Aquela folha ovalhada, ali vai se criando aquela obra positiva, muito esverdeada, muito rica e muito viva. Embaixo cria uma batata que engorda e faz crescer aquilo da farinha pra todo mundo comer. Para toda criatura vai servir de alimento. Deus corrige o mundo pelo seu dominamento. A terra gira com o seu grande poder, grande poder com o seu grande poder, grande poder com o seu grande poder. Grande poder.